O mano tá com soluço, né, filha? Vira a cabeça. Ah, pra virar a cabeça pra você? Pronto. Vira. E o maninho tá com soluço? Oi. Mas eu peguei. A mãe pode pegar ele? Tá mostrando o neném pro mano? Ah, meu Deus. Cuidado, isso. Neném e o mano estão dando um abração? Ei, vamos acordar. Ei. Oi, gordinho. Gordinho. Tu tá suado, filho. Tu é calorado que nem tua irmã. Eita. Pra quem tá perguntando já o porquê do leite, é que se ele aceita tomar no copinho, que a gente não vai dar mamadeira, né? Mas se ele aceita tomar no copinho o meu leite ordenhado, aí eu consigo sair de casa, consigo fazer mais coisas, consigo me organizar pra ir treinar, consigo sair sozinha com essa menina aqui, porque daí eu posso ficar tranquila que vai ter leite pra ele quando ele quiser. A Sara, ela não aceitou muito o copinho nem colher dosadora, não foi muito fã, não. Então isso deu uma complicada pra nós. Mas, quem sabe ele aceita, né? Então eu tirei bem rapidinho agora pra fazer o teste. Mamãezinho. E vou oferecer pra ele agora já. Mamãezinho. Que daí se ele não quiser, eu dou mamar normal. Eu vou dar mamar normal de qualquer jeito, né? Mas enfim, por isso que eu tô tirando leite. Só pra quando eu precisar sair, ele ter o leite, a gente ficar tranquilo e eu saber que eu posso ficar mais tempo fora, que tá tudo certo. Uma coisa muito importante sobre rotina, gente, é que ela precisa nos servir. Não é a gente que tem que ficar preso nela e não é uma coisa que tem que ser a mesma pra sempre. Ela não é imutável. Então, eu ainda tô ajustando minha rotina, né? Especialmente porque o Thomas não tem muita rotina, né? É muito imprevisível, especialmente porque as noites são imprevisíveis. Se a noite fosse mais certa, acho que o dia seria mais certinho também, mas enfim. Então, a minha ideia era acordar mais cedo, acordar antes deles pra eu poder me arrumar, tomar um café da manhã, fazer minha leitura, né? Ler livro, ler a Bíblia, etc. Só que não tá rolando, porque as noites com o Thomas são imprevisíveis, então o início ali da manhã também é meio enrolado, e a Sarinha tá acordando cedo. A única coisa que eu tô conseguindo fazer, graças a Deus, é me arrumar. Então, como a rotina tem que servir a gente, o que que eu fiz? Eu reajustei. Hoje já tô fazendo de um jeito diferente, e aí eu vou fazendo ajustes, vou fazendo testes, até que eu encontre um formato que eu consigo manter todos os dias, e que funciona dentro da minha realidade. Uma rotina que me serve. Aí a minha ideia é, de manhã, que eu consiga me arrumar. Ponto. Aí eu consigo passar meu dia arrumada. Quando eles dormem, agora no horário do almoço, né, essa soneca da Sara e do Thomas junto, eu faço as minhas leituras. E de noite, antes de dormir, eu estudo. Eu tenho vários cursos que eu tô fazendo, né, curso sobre sono, sobre infinitas coisas. Eu tenho muitos cursos na Hotmart que eu comprei. E aí de noite eu estudo. Porque eu não consigo ficar muitas horas, né? Eu não consigo ficar muito tempo fazendo a mesma coisa. Porque logo eles acordam, eu tenho outras coisas pra fazer, eu tenho que trabalhar também. Então, inclusive, agora nesse horário, eu já vou parar de falar com vocês aqui, porque eu preciso escrever roteiros, que eu tenho vídeos pra gravar. Então, eu preciso ir me dividindo. Mas é isso, assim, aos poucos a gente vai dando jeito. E é por isso que vocês têm que basear a rotina de vocês na vida de vocês. Não adianta ficar preocupado e saber quais são os meus horários, como é que eu faço as minhas coisas, porque aqui é a minha realidade, tem que ver como que é a tua e quais são as suas prioridades. Ai, eu tenho que apertar pra sair. Acho que ele aceitou, né? E aí, meu, tá gostoso, cara? Viu? Não é só sua mãe que tem o leitinho mágico. Papai também pode te deixar feliz. Eba, a mamãe pode sair agora. Boa tarde.
Boa tarde. Que preguiça. Oi. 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 Boa tarde. Quem foi que acordou dessa meca? Oi. Fala oi, mundo. Eu tô meio dormindo ainda, gente. Oi? Tem uma amiga ali? Ela quer que eu não saia.